Fala pessoal, você que acompanha o Adelino Mecânico de Guarulhos, meu muito obrigado, sejam todos bem-vindos. A você mais uma vez, muito obrigado a você aí inscrito no canal. Se não é inscrito ainda, quiser dar essa forcinha aí pra gente, já vai aí do lado, já se inscreve no canal do Adelino Mecânico de Guarulhos e não esqueça aí de acionar aí as notificações, tá bom? É isso aí pessoal, hoje a gente está com o Onix. O cliente chegou reclamando de um barulho, né? Conforme você virava o volante, ele fazia o tuc, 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 virava para a direita, tuc, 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 fazendo aquele barulho, pessoal, como se fosse a mola girando no amortecedor. Então, o que acontece, pessoal? Conforme você vira o volante para a esquerda ou para a direita, a própria suspensão, em conjunto com a carroceria, vai mudando o ângulo e fazendo leves movimentos a barra estabilizadora. Mas quero mostrar para vocês que o defeito não está na barra estabilizadora, e sim na bieleta, tá bom? Aqui a gente está com o veículo aqui, com a bieleta ainda no lugar, né? Está instalada a bieleta, essa haste que liga do amortecedor na barra estabilizadora do veículo. Do lado direito a gente já identificou o defeito, né? Mostrar para vocês que acompanham o canal aí. E aqui está, pessoal. Aqui o conjunto de amortecedor, molas, né? E aqui a bieleta. Eu vou mexer nela, pessoal. Vocês vão ver o barulho que vai fazer com o movimento dessa bieleta aqui no lugar. Ó, a bieleta tá aqui. Vou movimentar, ó. O barulho, pessoal, que ele ouvia, eu vou tentar refazer aqui, né? Conforme a gente virava a direção. E o barulho que fazia, que você ouvia lá dentro do veículo da bieleta, era mais ou menos assim, ó. Então é isso aí, pessoal. Compartilhando com vocês mais uma dica aí de diagnóstico de defeito, né? De repente você está com um Chevrolet Onix aí e de repente está ouvindo esse barulho ao virar o volante, né? Tá ouvindo esse tuk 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 tuk. Pode ser aí simplesmente as bieletas. Agora a gente vai entrar com duas bieletas novas de qualidade, né? E ver se resolveu o barulho aí, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado a você que acompanha aí o Adelino Mecânico de Guarulhos. Muito obrigado. Passando hoje para agradecer a cada um de vocês inscritos, né? E desejar a vocês aí um bom fim de semana. Afinal, hoje é sexta-feira. Muito obrigado e até o próximo vídeo do Adelino Mecânico de Guarulhos.